treinar e conhecer um pouquinho mais as aulas de Muay Thai com o professor Ed. Boa tarde, professor Ed. Oferecimento Clínica Sanpou, Odontologia Estética. Movement, Life is Motion. E Doutor Hérnia, prevenção e tratamento de hérnia de disco sem cirurgia. Boa tarde, Maíta, tudo bem? Bom, a gente está aqui na Top Thai agora e vai mostrar um pouquinho do nosso trabalho aqui que a gente faz de Presidente Prudente. Eles estão terminando de aquecer e agora vocês vão conhecer um pouquinho dos benefícios do Muay Thai. O Muay Thai, embora seja uma luta, vem se popularizando muito conforme vai passando o tempo. E hoje muitas pessoas praticam, mesmo não querendo competir. Estão aqui por uma qualidade de vida, uma perca de peso. Hoje a gente tem homem, mulher, criança, tudo treinando aqui com a gente, buscando os seus objetivos. Bom, o Muay Thai é conhecido como a arte das oito armas e hoje o Muay Thai usa soco, chute, joelho, cotovelo, onde o que é mais valorizado é sua postura e seu equilíbrio. Então isso a gente leva até para a vida aqui, falando da sua postura, tanto física e emocional, sua força também. Dentro da neuropsicologia, a gente sempre estuda os benefícios do esporte para neuroplasticidade, fator neuroprotetivo, redução da ansiedade, depressão. Eu procurei o Muay Thai com algumas dessas demandas. Eu tinha problema com autoestima, estava com sobrepeso. E hoje em dia, isso se tornou um estilo de vida para mim, né? Parte da minha identidade. Eu venho aqui treinar, eu me sinto muito bem aqui. Coisas que, na prática, eu sempre senti, na teoria, depois eu achei corroboração para isso. E não consigo ficar sem. Melhor parte do meu dia, indubitavelmente, é vir aqui bater saco, fazer sparring, aprender um pouco desse esporte que hoje me ajuda a me definir. Bom, Maíta, essa daqui foi um pouquinho da nossa aula. Espero ter colaborado aí com vocês e até a próxima. Muito bacana, professor Ed, muito obrigada pela participação, um abraço para você, para toda a equipe aí da sua academia. E agora, gente, vamos falar em atividade física. Muay Thai é uma atividade física, mas você que gosta de caminhar, fazer corrida e às vezes não quer fazer na rua, mas quer fazer na sua casa, que aí você pode fazer assistindo seu programa preferido. A Movement é nossa parceira de longa data e tem uma super novidade para você, ou melhor, uma super promoção que já está no ar há algum tempo, quer ver só? Para você que quer cuidar melhor da sua saúde, a Movement é o maior fabricante do Brasil de esteiras, bikes, elípticos, equipamentos de musculação e tudo para atividade física. Quem usar o cupom SBT no site loja.movement.com.br terá 10% de desconto em todos os equipamentos da linha residencial. É isso aí, você que está em casa, você que está nos ouvindo, use o cupom SBT. O site é loja.movement.com.br e você terá 10% de desconto em todos os equipamentos da linha residencial. Não perca tempo! Tem esteira, bicicleta ergométrica que conecta com o seu celular, acessórios e muito mais. Então você está esperando o quê? Aponte o celular para o QR Code que está na sua tela. Escolha o seu equipamento ou os seus equipamentos. Use o cupom SBT e tenha esse super descontão. Gente, vale a pena. Cuide de sua saúde. Movement Life is Motion.
Nós vamos para um breve intervalo e no próximo bloco, a doutora Lucimari Bulgário, dermatologista, vai falar a relação da queda de cabelo com alguma cirurgia ou anestesia que você tenha tomado. Não sai daí não que eu volto já.